Vai pro chute o Celso, lá vem outra vez a seleção. Bola tocada pro gol de Guatemi, o Éder. Gol! Vai pra rede, amplia o marcador. O Éder Monteiro amplia para 3-1 no finalzinho do primeiro tempo. Iguatemi está indo. Vai na tentativa de chegar no campo de ataque a representação de Iguatemi. Olha o toque pro gol! Marcelo vai para a rede. Marcelo diminui para Juti. 3-2 no começo do segundo tempo. Marcelo não teve trabalho nenhum para fazer ali o gol, hein, Cabrito? Bela oportunidade. O rapaz ele trocou para ele, que sem nenhum gol vazio, meteu para o gol. Emoções da semifinal do Campeonato Municipal de Futsal 2010 aqui na Gazeta. Celso recolhe, fez o giro, carrega, bateu pro gol, tá lá! Pra rede o Celso, é o quarto gol, mata por completo, amplia o marcador para Iguatemi. Celso vai lá, tá lá a rede. Iguatemi abre 4-2 contra a equipe de Juti. 19:36 é o gol da classificação, Cabrito. Tá dando empate aqui. Vamos então pros pênaltis. Lá vai o jogador de Iguatemi para a cobrança. Vai partir para a bola, bateu para fora do gol. Passa longe do gol essa bola, veja no replay. Novamente Iguatemi para a cobrança, olha só, bateu para o gol. De Iguatemi. Olha só, jogador de Juti preparado, vai partir, bateu pro gol! E Juti está classificado para as semifinais da Copa Gilson Macena. Olha a festa dos torcedores, a festa dos jogadores. Juti está na semifinal da Copa Gilson Macena 2010.